Carlinhos. Tá bom, mano. Valeu, tá bom. Bora, Vitória CDs. Cadê a Coca? Vanessa tá. Foi ali, tá enchendo aí. Ao vivo. Enchendo o bucho. Mais alguém, senhor? Não, obrigado. Nada. E senhoras? Nossa, eu adoro isso. Eu esqueci o nome disso. Lombo. Lombo. Lombinho. É maravilhoso, adoro lombinho. É, pode ser, rapaz. Ave Maria. Então. Bom dia. Olha, isso é de boa. Nossa, muito bom. A felicidade do garoto. Já tá no 13º ali, ó. No 13º prato, ó, viu? Olha ele. Olha ele. Oxi. É para as carnes, né, pai? Hã? Tá guardando espaço aí para as carnes, né? Olha o que chegou aqui, pai. Esse aí nem gosta de café. Ah! Como bebe café. Tomou já dois, ainda vai pedir mais outros ali que tá fazendo. Foi ela que disse que ia botar pouco, eu falei isso. Mas rapaz, quem botou pouco fui eu, ó. Meu pai. Gente, meu pai, não sei não, colocou açúcar na carne. Eu só tem esse pedaço aqui de que é isso? Cupim, de cupim. Só tem esse pedaço de cupim. Meu pai encheu de açúcar. Meu pai, isso. Aqui, ó. Aqui. Não, deixa eu tirar logo, vai ficar doce. O nome aqui é sal. Já dissolveu aí, já, ó. Olha isso. Poxa, pai, que desperdício.